feliz aniversário, Jaque. Tudo bem? Tudo de bom? Que Deus possa te abençoar muito, que você possa viver muito. Obrigado por ser essa amiga especial, tá? Mesmo que essa Covid esteja afastando todos nós, você ainda continua essa pessoa especial. Obrigado por ser às vezes doidinha, engraçada. Então, feliz aniversário, que você possa viver muito e que Deus te abençoe. Muitos, muitos anos de vida. Eu não sei quantos anos você está fazendo hoje, mas feliz aniversário a quantos anos.